Olá, amigos, estamos iniciando um encontro aqui no programa Castelo Forte, um programa onde desejamos trazer informações, pessoas, atividades que de alguma forma ou outra contribuem para o bem das pessoas, da sociedade, a nossa vida em conjunto. Também temos sempre um momento de reflexão bíblica no final do programa, para o qual convidamos sempre você a assistir, a refletir e a levar junto para a sua vida. Hoje nós vamos conversar com o Henry Fuchs, que é natural aqui da nossa região do Vale Taquari, que saiu desta região, buscou a sua formação, também seu trabalho em outras regiões aqui do estado, e agora está de volta aqui ao Vale Taquari, e nós vamos conversar com o Henry sobre um aspecto muito importante da nossa vida, que são as nossas diferentes culturas, experiências, especialmente também em relação à educação, à parte das culturas dentro das escolas. Henry, muito obrigado por aceitar o nosso convite aqui no programa Castelo Forte. Gostaria que você contasse assim um pouquinho da sua experiência, do seu trabalho e onde você está atuando nos dias de hoje. É com muita alegria que estou compartilhando esse momento nesse programa. Eu sou oriundo dessa região e tenho uma formação acadêmica no curso de teologia e com mestrado em teologia na Igreja Luterana e também pedagogia com mestrado em educação. E atualmente exerço minhas atividades profissionais no Instituto Federal do Rio Grande do Sul, Campus Caxias do Sul. Você é professor, pedagogo, e hoje nós vamos conversar um pouco sobre essa questão das culturas, a diversidade dentro das escolas, universidades, no âmbito da formação. O que se percebe hoje, onde é que nós estamos em relação à nossa vida, percepção e convivência nessa diversidade? Faz um pequeno panorama para nós, por favor. Ok, talvez fazer um pouquinho de trajetória histórica para a gente situar um pouco no nosso tempo atual. A partir de 2001, a Unesco elaborou a Declaração Universal dos Direitos Humanos e da Diversidade Cultural. E a partir desse evento, a gente começa a fazer uma análise um pouco mais aprofundada do aspecto da educação na escola, né? No Brasil, em termos específicos, nós temos, a partir da Lei de Diretrizes e Bases da Educação de 96, um artigo que fala especificamente do ensino religioso. E esse componente curricular, ensino religioso, ele está, de alguma forma, vinculado à temática da diversidade cultural, que é um dos temas a ser trabalhado no currículo escolar atualmente. O que chama a nossa atenção é que nós temos um currículo, uma escola cuja formação é muito caracterizada por uma monocultura. Ou seja, parece que só tem uma cultura dentro dos cadernos escolares, ou dentro do currículo enquanto tal. E o professor e a professora, por sua vez, enfatizam essa dimensão que já vem quase que pronta para dentro da escola. Mas falta esse outro lado, que hoje a escola não é de uma só cultura, mas ela é de um conjunto de culturas diferentes que se encontram nesse espaço. E isso faz com que nós tenhamos uma necessidade de refletir e repensar a nossa formação dos estudantes, das crianças e adolescentes, com vistas a uma sociedade que, por um lado, é globalizado e, por outro lado, requer pessoas que tenham uma identidade construída dentro de sua cultura. Recentemente, nós tivemos a Copa do Mundo aqui no Brasil e ali se percebeu um pouco, pelo menos, das diferentes culturas que vieram junto com cada uma dessas equipes. Também no Brasil, nós falamos muitas vezes que temos várias culturas, mas talvez a gente também não conhece também as nossas culturas aqui no Brasil. E como que essa tendência à monocultura na sala de aula, como é que isso influencia o ensino? Isso de alguma forma acaba criando empecilhos, barreiras para o aluno que talvez não se sinta incluído naquela cultura? O que é cultura para a gente, né? A cultura é um conjunto de
crenças, costumes, valores, comportamentos, credos, religião. São uma variedade de manifestações vinculadas a uma forma de ser e viver no mundo. Na medida em que a gente vivenciou a Copa do Mundo recentemente, nós podemos ter mais visibilidade de quanta diversidade existe no mundo. Mas essa diversidade, ela parece que está distante de nós. Mas se a gente entra na sala de aula, a gente começa a perceber o quanto nós temos de diferentes culturas dentro desse espaço. Eu venho de escola pública municipal, onde eu fiz um trabalho como professor de ensino religioso, onde eu trabalhei um pouco essa diversidade cultural com os próprios estudantes do ensino fundamental. E foi revelador a diversidade que está presente na sala de aula. Num conjunto de em torno de 1.000 famílias, mais ou menos 1.000 pessoas que estavam atreladas aos estudantes, nós tínhamos 40 ou 50 tipos diferentes de organização da vida. Desde culturas de descendência afro, indígena, ocidental, oriental, enfim, uma diversidade muito grande, dentro delas ainda as suas próprias subdivisões. E aí a gente começa a perceber, poxa, mas quando a Copa esteve no Brasil, nós vimos pela televisão que tem muita gente que pensa diferente, que age diferente. Mas agora, quando a gente vai para a sala de aula, parece que isso não existe. Nós pegamos o conteúdo que já está programado e vamos em frente. Enchemos os cadernos, mas o estudante muitas vezes não percebe qual é a vinculação desse conteúdo com a sua vida. E por isso, quando a gente começa a tematizar a diversidade cultural para a sala de aula, a gente começa a perceber que se as crianças se identificam mais com aqueles conteúdos, quando elas podem pesquisar da sua origem, elas têm um aproveitamento melhor do seu aprendizado. Elas conseguem melhor modificar o seu jeito de ser e ver o mundo a partir das suas próprias raízes. E perceber que é fundamental ter laços, ter raízes com o seu povo, com a sua história. Porque hoje nós estamos com uma tendência de todo mundo é igual. Mas como assim igual? Vamos pensar um pouquinho. Eu venho de uma região daqui, dessa região aqui do Vale do Taquari. Tem pessoas do norte e eles têm o mesmo currículo. Mas a nossa trajetória histórica, enquanto povo, enquanto grupo cultural, é diferente. E se a gente começa a trabalhar isso para dentro da sala de aula, a gente começa a perceber o quanto que tem de riquezas pessoais a serem resgatadas e também fazer o caminho de volta para casa, de novo buscar as suas raízes para poder ser alguém no mundo. Você levanta essa questão de que o estudante, se vendo ou se sentindo incluído naquilo que está nos livros, ele tem talvez uma afinidade, se sente mais motivado, mas também um desafio muito grande, eu imagino, é contemplar diferentes culturas dentro de um currículo. Como é que na prática pode se avançar nesse sentido? A nossa trajetória histórica da escola, ela surge praticamente na Revolução Industrial. E a partir desse momento, nós temos uma formação escolar para um tipo de sociedade industrial que precisa de mão de obra específica. Mas nós já passamos por muitas revoluções, ou mudanças, ou transformações no decorrer dessa história, depois da Revolução Industrial. Isso faz com que a escola não está mais vinculada à imediata inserção no mercado de trabalho. Hoje nós estamos mais preocupados com a formação do ser humano enquanto ser humano. Porque ele, por sua vez, vai fazer as suas inserções a partir das suas opções de vida e por seus rumos e trajetórias que ele vai ter. Agora, no momento que nós vamos começar a colocar isso em prática, nós vamos ter que mexer no currículo. Esse currículo nós vamos precisar redimensionar, reconstruir, numa perspectiva da interdisciplinaridade, que é um pouco mais fácil do que as outras formas de trans ou multidisciplinaridade, mas na perspectiva de começar a trabalhar
com diferentes áreas sobre determinados assuntos. Isso funciona, isso dá certo. Tem muitas práticas acontecendo no Brasil. Eu participei de alguns encontros nacionais na área da didática recentemente e tem experiências riquíssimas acontecendo em escolas que rompem com as disciplinas, rompem com os conteúdos formatados, fechados no seu círculo e começam a estabelecer projetos onde os estudantes são os principais sujeitos do processo, onde a diversidade começa a entrar como um elo de ligação do conhecimento científico com o cotidiano da vida de cada ser humano. E aí o jovem começa a ver que o seu conhecimento está ligado à sua experiência diária, à sua cultura, e isso faz mais sentido para ele, talvez até estimule seu aprendizado e conhecimento. Nós temos já muitas pesquisas na área da educação que nos ajudam a entender que o conhecimento que consegue chegar mais próximo do cotidiano da criança, ele é melhor absorvido, é melhor trabalhado individualmente. É, claro que nós temos alguns desafios. Quando a gente tem 40, 50 estudantes numa sala de aula, isso dificulta um pouco o trabalho pedagógico na medida em que a gente tem muitas situações diferentes para serem atendidas ao mesmo tempo. Por outro lado, se nós conseguirmos envolver diferentes áreas de conhecimento dentro da escola e mobilizar o grupo para estudar determinado fenômeno ou determinado conteúdo, nós temos possibilidade de mexer com esse povo todo e fazê-los integrantes do processo de aprendizagem. A aprendizagem hoje não é do professor. A aprendizagem é do estudante e do professor juntos. E aí nós temos muita coisa para descobrir juntos. Desde a elaboração do projeto de estudo até a execução final, todo o processo. E com isso também a perspectiva de avaliação se torna um pouco mais fácil até, porque nós temos elementos objetivos de avaliação. Você conseguiu assimilar, você conseguiu aprender ou você não aprendeu? E com isso a gente também tem mais tempo para acompanhar e refazer a caminhada durante o processo de aprendizagem. Estamos conversando com o professor Henry Fuchs, que é pedagogo, que está aqui no nosso programa Castelo Forte, falando sobre a questão da diversidade cultural, especialmente nas escolas, e também a questão dos nossos currículos, que devem levar em consideração essa diversidade. Professor, você antes mencionou essa, não sei se posso dizer assim, uma certa mudança na visão educacional, onde não queremos hoje simplesmente produzir pessoas para o mercado de trabalho, não queremos produzir trabalhadores simplesmente, não que seja errado ser trabalhador, mas você falou que queremos trabalhar, ou melhor, formar pessoas, seres humanos. Fale para nós um pouco mais como uma visão é diferente da outra nesse sentido. Mesmo que nós estejamos vivendo uma conjuntura, um momento histórico onde temos muita ênfase para a formação técnica, as tendências de formação escolar no mundo afora estão mais voltadas para uma formação integral do ser humano. Ou seja, ele não basta estar preparado para o trabalho, também precisa estar preparado para enfrentar os desafios da vida. Estar preparado para sempre estar aprendendo, estar preparado para lidar com as situações limítrofes da vida. Hoje, por exemplo, uma das questões, onde se trabalha a morte? Quem trabalha a questão da morte? Nesse tempo onde tudo é cronometrado, não tem lugar para a morte, não tem lugar para a frustração, não tem lugar para recomeçar. Mas isso porque na própria trajetória da formação humana, a partir do contexto da escola e da cultura vigente, predominante na sociedade, nós não temos esse espaço para pensar essas coisas. Agora, se a gente começa a fazer um movimento a partir da escola, com professores antenados com as questões da vida, e vinculando o conteúdo escolar com a realidade, de fato, nós vamos conseguir formar um outro ser humano.
Isso é possível. Nós temos possibilidade de fazer isso na medida em que a gente troca de canal, né, e começa a perceber que nós estamos lidando com seres humanos. O conteúdo é somente uma forma de, através do espaço escolar, formar seres humanos de fato. Não que eles não sejam seres humanos, mas dentro dessa diversidade, aprender a lidar com a diversidade, com a diferença, ter opiniões diferentes, aceitar diferentes formas de vida, aceitar as diferentes manifestações culturais que estão rodeando as nossas vidas. E também, uma questão que para mim é muito relevante, na escola nós temos espaços, a partir da legislação, para trabalhar isso. A partir do ensino religioso, por exemplo, que é um elemento desafiador para a escola, porque ele não é mais catequético, não é mais confessional, mas agora é um espaço de aprendizado sobre como as diferentes culturas organizam e dão sentido para a vida. E, por sua vez, esse conhecimento religioso não é um conhecimento que está desvinculado do cotidiano, mas ele é inerente ao ser humano. A dimensão religiosa é parte integrante do ser humano, e esse, por sua vez, está vinculado com o cotidiano. Nós temos possibilidades plenas de ofertar, e não só ofertar, realizar uma formação mais humana, que também vai inserir o ser humano no trabalho, sim, porque não? Não tem ser humano que possa viver sem trabalho. Quem não tem trabalho adoece. Então nós precisamos, de fato, fazer uma caminhada de formação para a vida. Professor Henry Fuchs, estamos aqui conversando no programa Castelo Forte sobre a educação, a diversidade cultural, e nós estamos já no final do nosso programa e eu gostaria de fazer uma última pergunta, se posso lhe colocar dessa forma assim, talvez um pouco direta. Falamos muito no Brasil de que a educação precisa melhorar. O que será que nós mais precisamos? É simplesmente mais dinheiro? É mais prédios? Precisamos salários melhores para professores? Precisamos de pais, familiares mais envolvidos? O que você poderia assim dizer ainda rapidamente sobre essa pergunta? Nós temos vários desafios pela frente na educação, isso é de conhecimento público. Creio que uma relação mais próxima das famílias com a escola é um primeiro elemento. Não é possível trabalharmos diversidade cultural sem que a família esteja presente na escola para ver e acompanhar e discutir o projeto de educação. Diria, nós estamos com um investimento razoável na educação. Nós não podemos dizer que não tem investimento na educação. Tem. É suficiente? Nunca é o suficiente. Mas nós já estamos avançando um pouquinho, mas passa pela formação do professor, passa pela formação dos gestores, passa pela valorização no sentido de envolvimento da sociedade com a educação. A educação não é feita pelos professores na sala de aula e não é feita somente pelos estudantes. A educação é um projeto de sociedade. E isso nós precisamos ainda construir melhor. Isso passa por uma democratização da gestão escolar, passa pela rediscussão coletiva da proposta de currículo, por uma política de formação docente continuada, com o intuito de estarmos sempre aprendendo de novo. Parece que então todos nós estamos incluídos nessa tarefa, e é uma tarefa de todos nós, é isso? Inclusive das comunidades religiosas. Professor Henry Fuchs, muito obrigado por esse momento extremamente enriquecedor, interessante. Esperamos poder contar com a sua presença num próximo encontro aqui futuramente no programa Castelo Forte. Muito obrigado pelas suas colocações aqui no nosso programa de hoje. Muito obrigado pelo espaço, estou à disposição. There we go.
Olá, queremos ter o nosso momento da reflexão bíblica. De onde vem o mal ou o bem? Essas duas palavras, elas querem nos chamar a atenção para duas realidades que estão bastante presentes na vida da humanidade, mesmo que às vezes possa ser um pouco difícil definir exatamente o que é o bem e o que é o mal. Em geral, nós podemos ter uma boa ideia, uma boa impressão do que é o mal, do que é o bem. Mas nem sempre é fácil sabermos de onde vem, como acontece, e nem sempre é fácil separar um do outro. Certa vez, Jesus Cristo contou uma parábola, uma pequena história, para ilustrar um pouco dessa realidade do bem e do mal. Ele contou uma parábola chamada a parábola do joio e do trigo. Joio era uma planta que muitas vezes se infiltrava no meio do trigo e as duas eram muito parecidas. O joio era um inso, uma planta que não servia para alimentação. Jesus disse: o reino dos céus é como o homem que semeou sementes boas nas suas terras. Certa noite, quando todos estavam dormindo, veio um inimigo, semeou no meio do trigo uma erva ruim chamada joio e depois foi embora. Quando as plantas cresceram e se formaram as espigas, o joio apareceu. Aí os empregados do dono das terras chegaram e disseram: patrão, o senhor semeou sementes boas nas suas terras. De onde será que veio este joio? Foi algum inimigo que fez isso. E eles perguntaram: o senhor quer que a gente arranque o joio? Não, respondeu ele, porque quando vocês forem tirar o joio, poderão arrancar também o trigo. Deixem o trigo e o joio crescerem até o tempo da colheita. Amigo, amiga, a realidade que devemos perceber é de que o mal existe, ele está presente e ele de fato causa muita dificuldade, sofrimento, dor. Também queremos dizer que o bem é igualmente real, concreto, é importante. E aqui Jesus diz que essas duas realidades coexistem. Elas no nosso dia a dia são perceptíveis de tantas formas diferentes. Mas de onde vem o mal? De onde vem o bem? Jesus, com essa pequena história, ele diz que o bem faz parte daquilo que Deus está semeando. Deus é o semeador do bem. Ele semeia no mundo, na humanidade. E Jesus diz com essa história que o mal não vem de Deus. Que o mal é como o joio que é semeado por um inimigo, por alguém que vem destruir o bem, que deseja atrapalhar a vida do ser humano. Jesus diz que esse joio, que esse mal, ele é semeado por aquele que é inimigo de Deus, inimigo do ser humano, o diabo. Mas Jesus também alerta, dizendo que nós não temos condições e não deveríamos nos sentir capacitados a separar o joio do trigo. Não somos nós que temos condições de dizer o que é do bem e o que é do mal. Pelo menos não temos essa capacidade de fazermos isso como Deus irá fazer um dia. Jesus diz na parábola: deixem que o joio e o trigo cresçam. Um dia eu farei esta colheita, esta separação. Esta palavra quer ser para nós uma palavra que chama sim a responsabilidade, que chama a reflexão e que talvez até em alguma medida nos faça sentir, quem sabe, desconfortáveis, nos perguntando: o que é que tem semeado na minha vida? O que é que está crescendo em meu coração, em minha mente? Mas essa parábola também, ela nos traz muito conforto e ânimo, porque Jesus Cristo diz que Ele é aquele que observa, que vê tudo e que um dia também fará a colheita e separará o bem do mal.
que nós possamos nos sentir convidados a deixarmos que as sementes que vêm da parte de Deus, do seu Evangelho, da sua palavra, sementes da gratidão, do amor, da verdade, da compaixão, da solidariedade, que essas sementes cresçam em nós. E que nós sejamos pessoas que procuram observar, termos cuidado para que outras sementes, sementes ruins, mas não tenham espaço em nossa vida. E se porventura as sementes do mal caírem em nossa vida, se elas começarem a crescer, que possamos pedir ajuda daquele que sabe diferenciar, daquele que pode nos ajudar a separar, a tirar, a limpar este joio. Que possamos buscar em Deus o seu perdão, buscar a sua ajuda para que as sementes do bem floresçam mais e mais em nossa vida. E assim agradecemos a Deus, porque mesmo sabendo que em cada um de nós existe o bem e o mal, existe joio e trigo, este Deus nos ama, nos capacita e deseja que a sua graça nos sustente hoje e eternamente. Amém. Música.